explicar tudo isso, uma pequena imagem é encontrada em um rio por pescadores. Essa imagem foi encontrada no rio Paraíba do Sul. E hoje se torna uma grande imagem admirada por muitos brasileiros, por muitos católicos. A imagem de Nossa Senhora Aparecida se torna um símbolo de devoção e de amor da Mãe do Senhor pelos menos favorecidos do Brasil. Uma prova de amor que já por mais de séculos milagres e devoção acontecem. Deus aí está com sua palavra. A imagem da Senhora Aparecida se encontra em uma das maiores igrejas do mundo, um dos maiores santuários do mundo. Se encontra em Aparecida do Norte, um dos maiores santuários do mundo, visitado por muitos fiéis, milhares de fiéis. Senhora Aparecida, nos ilumine com sua luz, que é Jesus, Santa Mãe do Senhor. De uma pequena imagem a uma grande devoção. De uma pequena imagem a grandes milagres de Deus para aqueles que acreditam, para aqueles que têm fé. Senhora Aparecida, protegei-nos com o seu manto sagrado. Santa Mãe de Deus, Santa Mãe de Deus, Santa Mãe de Deus. Senhora de Fátima, hoje Aparecida, rogai ao Senhor saúde e paz para a sua família.